Desde sua fundação em 1952, a Baumer vem incorporando tecnologias, empresas, produtos, conceitos e ideias, com grande destaque no mercado de implantes ortopédicos, além de atuar em outros segmentos como de esterilização, regeneração óssea, lavanderia, centro cirúrgico, tratamento de água e tratamento de resíduos sólidos de saúde. Atualmente, seu parque fabril, localizado na cidade de Mogi Mirim, São Paulo, reúne a mais alta tecnologia com equipamentos de última geração, profissionais do mais alto nível e uma equipe de colaboradores especialmente treinada. A empresa vem obtendo uma média anual de crescimento de 20% nas exportações e, segundo Priscila Bartolomeu, supervisora internacional, e Walter Lafrata, gerente internacional, sem dúvida a médica tem colaborado para essa evolução. E o nível dos visitantes tem melhorado a cada ano.